No livro comentado de hoje, o nosso convidado é Rafael Bertês, artista visual, professor doutor em História e Crítica da Arte pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Sua tese de doutorado, que se transformará em livro com uma rica iconografia, foi sobre o pintor Pedro Luiz Correia de Araújo, pernambucano, recentemente apresentado numa grande exposição no MASP, com um foco no erotismo. No catálogo do MASP, um artista que se encontra no cruzamento entre dois tempos, geografias, escolas, entre os séculos 19 e 20, entre a França e o Brasil, entre o acadêmico e o moderno. Talvez por essa razão tenha sido marginalizado pela história da arte brasileira, algo que essa exposição procurou reverter. Rafael, como se deu a escolha do Pedro Corrêa de Araújo como seu objeto de estudo? Bom, eu vou contar um pouco como foi essa pesquisa de doutorado, e porque foi nesse momento que eu conheci mais a fundo a obra do Pedro. E eu costumo dizer que essa é a história de como o Pedro me escolheu. Eu já pesquiso o assunto composição há algum tempo, desde a minha graduação em pintura, que eu já me interesso pela teoria da composição na pintura. E então eu iniciei o doutorado em 2015 com o intuito de aprofundar esse estudo sobre as teorias da composição, e iniciei em 2015, e naquela época eu tinha como foco os escritos dos artistas da primeira metade do século XX sobre a composição na pintura pelo viés da geometria. Pensei nesse recorte, e é um momento que a gente percebe uma série de artistas publicando livros, manifestos, revistas. Há um interesse crescente nessa época pela publicação dos artistas sobre esse pensamento plástico, né? O pensamento do fazer, como no caso de Kandinsky, Klee e tantos outros, né? E um dos teóricos que eu estudei nessa época foi o André Lotti, que é um pintor muito que teve uma importância aqui no Brasil, porque foi professor de vários artistas, como Iberê Camargo e outros. E o Lotti, então, ele escreve um tratado de paisagem em 39, que é publicado em Paris e que tem repercussão aqui no Brasil até a década de 50. E nesse tratado ele indica dois livros para o aprofundamento no estudo da composição. Ele indica o livro A Pintura e Suas Leis, de Albert Gleizes, foi publicado na década de 20 em Paris, e Elementos da Construção Pictórica, de John Joseph Wardell Power, publicado em 32 também em Paris. Então, são dois pintores ligados ao cubismo que escreveram sobre esse assunto. E então fui atrás desses livros. Na introdução do livro do Power, eu fui surpreendido pelo relato desse artista de que sido apresentado ao assunto composição por um pintor chamado Senhor Pedro Araújo, um pintor brasileiro que lecionava em Paris na década de 20 e a quem ele devia grande parte do livro. Então, realmente, assim, eu tomei um susto naquele momento, porque eu não conhecia a fundo a obra do Pedro, e eu fiquei realmente intrigado, né, como é que um brasileiro estava ali no auge da escola de Paris, né, trazendo um assunto tão importante para o desenvolvimento do abstracionismo, né, que é essa questão da geometria na composição. Então, foi assim que eu dei início a uma verdadeira pesquisa arqueológica atrás de documentos e informações sobre esse artista em coleções no Brasil e na França. Então, no Brasil, eu parti do acervo da família Correia de Araújo. Muita coisa do Pedro ainda se encontra com a família. Então, eu parti do que já fui tentar ver qual era o estado da questão, né? O que que já havia sido feito. Não havia nenhuma tese, nenhum livro, apenas o catálogo do Jacó Klimtowicz, né, e da Galeria André, realizados em 81, mas, enfim. E aí eu, então, parti desse acervo da família Corrêa de Araújo, que eu sou muito grato à generosidade da família por abrir as portas completamente, me passar todo o material que eles têm. E, nesse momento, eu tive o privilégio de entrevistar o Pedro Gaspar, que foi filho do Pedro Luiz,
faleceu ano passado. E foi fantástico, porque ele trouxe realmente histórias inéditas. E, enfim, então, a partir desse material, entrevistei também alguns colecionadores referenciais na obra do Pedro, como no caso da Sandra e do Márcio Pena, de Belo Horizonte. Pesquisei nos acervos da Pinacotec, os acervos da Galeria Errol Flynn e do Sérgio Verma. Então, a partir desse material é que eu comecei, então, a me situar, né? Em agosto de 2018, então, eu faço um doutorado sanduíche na França. Eu fiquei 6 meses na França. E por meio de uma parceria entre a UFRJ e a Université de Bourgogne, com a orientação da Ângela Ancorá da Luz, e na França com a ajuda do professor Alain Bonnet. E aí, durante esses 6 meses, realmente foi crucial para a pesquisa. Porque lá eu tive a dimensão do Pedro, no que se refere à arte internacional, né? Porque vendo o relato dos alunos do Pedro lá, eu comecei realmente a perceber que ele era uma pessoa influente dentro da escola de Paris. E aos poucos eu fui confirmando isso com as cartas que Matisse enviou para o Pedro, né, que estão sob a posse da família. Nessas cartas do Matisse, ele narra os encontros do Pedro com Modigliani no bar, os encontros com o grupo Le Cis, né, Germain Taillefer, enfim, esse convívio com músicos e pintores daquele momento, né? E aí eu fui, então, reconstruindo essa história, né? Na França, eu pude entrevistar a Claire Denis. Na verdade, eu não entrevistei ela, eu pesquisei no acervo dela. Eu não tive a oportunidade de conversar com ela, mas eu pude pesquisar o acervo da Claire Denis, que é neta do Maurice Denis. E o acervo de Marc-Olivier Bittker, que é o bisneto do Paul e da Franz Hanson, que são um dos fundadores da Academia Hanson, onde o Pedro estudou, né? O Museu Maurice Denis também foi muito importante na pesquisa, porque lá eu encontrei uma série de cartas do Pedro enviadas para o Maurice Denis. E no acervo da Claire Denis eu encontrei fotos do Pedro junto ao Denis, além de registros de inscrições na Academia Hanson. O Pedro tem uma formação no Brasil. E conta um pouco como foi essa formação dele aqui no Brasil. Certo. Então, Pedro nasceu em 1881, em Paris. Ele é descendente de uma tradicional família pernambucana, que foi ligada à corte portuguesa. Então, o pai dele era diplomata, a mãe condessa. Então, Pedro, ele teve uma formação entre Paris e Pernambuco. Ele estuda, a formação básica dele é realizada na instituição Saint-Marie, em Paris. Depois ele faz o ginásio pernambucano, já aqui no Brasil. Né? E em 1904 ele ingressa na Faculdade de Direito do Recife. Se forma em 1908. E 2 anos depois ele decide abandonar a carreira jurídica e seguir o sonho dele, que era estudar arte. E aí ele vai para a França, em 1910, para estudar pintura. Então, assim, essa primeira formação do Pedro, tanto na França quanto no Brasil, a gente percebe que foi uma formação onde ele teve um estudo rigoroso de filosofia na Faculdade de Direito do Recife. A gente tem que lembrar que muitos intelectuais ligados ao modernismo, como Joaquim Nojosa, dentre tantos outros, vieram dessa instituição, né? E isso é importante pensar nisso, porque a obra do Pedro ela vai constantemente se remeter à antiguidade grega, né, aos filósofos e matemáticos da antiguidade grega. Então, quando a gente compreende essa formação dele, humanista, a gente percebe como isso realmente havia um fundamento ali, né? Não era simplesmente uma escolha estética, era uma questão mais profunda, realmente voltada para esse modo de pensar a vida, né? A matemática não era somente uma estrutura que facilita a organização das formas na composição.
A matemática era também um modo de pensar a vida, de observar a natureza e etc. Então, em 1910, ele vai para Paris e lá, então, ele ingressa na Academia Ranson, que foi um ateliê criado pelos pintores do grupo Le Nabis, dentre os quais estavam Maurice Denis e Paul Serruzier. Então, ele estuda de 1910 a 1914 nessa academia. E é curioso que nesse pouco tempo depois dele chegar na França, ele expõe no Salão do Outono, que foi um salão importante para a arte moderna, porque as primeiras exposições do fovismo e do cubismo acontecem lá, as primeiras retrospectivas de Cézanne em 1904 acontecem nesse salão. E o Pedro em 11 e 12, que é quando acontece importantes exposições cubistas, o Pedro participa dessa exposição, com desenhos. E então eu acho que isso é um primeiro dado interessante. Possivelmente ali ele já começa a ter contato com Matisse, Diego Rivera, que também apresentaram obras nesse salão, e são artistas que ele manteve um contato muito próximo durante a vida dele. Em 1914 eclode a Primeira Guerra Mundial e Maurice Denis é convocado para o serviço militar. E ele então convida o Pedro para assumir o lugar dele na Academia Ranson. Em 1915, então, o Pedro passa a lecionar nessa academia e ele então cria uma disciplina chamada Croquis Expliqué. Então, esse é o curso de Croquis Expliqué. Foi um curso novo na Academia Ranson. E então, o que é essa disciplina? Os cursos de croquis livre, as sessões livres de croquis, eram muito comuns nessa época. Eram sessões livres onde qualquer um, por uma pequena quantia, você poderia pagar para desenhar apenas um dia, você não precisaria pagar o mês inteiro, e você poderia desenhar por meio da observação de um modelo vivo posando para você. Então, essas sessões eram muito procuradas por essa razão de você poder pagar só por um dia, e também pelo fato de serem poses rápidas, de 5 a 15 minutos. E a gente, né, então, nessa época, a gente sabe que a síntese da forma também era algo que estava interessando aos artistas. E então, diversas academias ofereciam esse curso. O diferencial do curso do Pedro é que ele trazia uma teoria junto às sessões com poses rápidas. Então, essa teoria que o Pedro trazia era justamente esse conhecimento sobre a síntese da forma associado à geometria na composição. Então, o que acontece é que esse curso passou a ser amplamente procurado, o número de inscrições aumenta absurdamente. Eu tenho até alguns dados aqui do número de inscrições. Para vocês terem uma ideia, de 1912 a 1913, existem 226 inscrições no curso de croquis, nas sessões livres de croquis. Né? No período de 1916 a 1917, que é quando Pedro assume, Pedro já trabalhando como professor, aparecem 1.070 inscrições. Então, há um aumento considerável e o curso do Pedro passa a ser um dos mais procurados da academia, justamente por atualizar algo que estava sendo tão investigado pelos artistas da época. Em 1918, Pedro abandona a Academia Ranson com o intuito de fundar sua própria academia e em 19, então, ele cria a Academia Araújo, onde ele começa a desenvolver a sua própria teoria. Então, nos escritos dele, você percebe como ele precisava desse espaço para realmente criar algo pessoal. E eu acho que saiu um pouco da sombra dos grandes pintores ligados ao grupo Nabi, né? O Denis e o Serruzier. E, no caso, então, em 19, ele começa a desenvolver a sua própria teoria. E, nesse momento, então, ele se torna uma referência no estudo da geometria na França. Isso a gente sabe por causa, não apenas pelo relato dele, mas pelos relatos dos alunos do Pedro. E então, estudaram alunos de diversas nacionalidades, da França, Austrália, Dinamarca, Noruega, Estados Unidos, e
um verdadeiro símbolo da Escola de Paris, né? Essa confluência de artistas de diversas nacionalidades. E no caso, eu gostaria de citar alguns nomes. Um é a Marcelle Kahn, que foi, ela começa a estudar pintura com Pedro. Ela é uma das representantes do abstracionismo na França. E a Marcelle Kahn, já numa idade avançada, ela então faz um relato da formação dela e ela fala sobre a importância do Pedro nesse ensino da geometria. E ela fala então alguns nomes, como Jean Dubuffet, que também estudou com o Pedro. E Roger Chastel também foi um aluno do Pedro nesse momento. E Chastel é um outro nome importante, porque Chastel foi prêmio de pintura na segunda Bienal, que acontece, segunda Bienal aqui do Brasil, em São Paulo. E então, nas entrevistas do Chastel aos jornalistas brasileiros, ele fala que o Pedro foi quem lhe abriu as luzes para o mundo da pintura. Então, realmente essa pesquisa foi uma constante descoberta, né, dessa história fantástica, né, desse brasileiro. E é mais ou menos isso que o livro vai trazer, esses relatos inéditos, né, e esses documentos sobre essa figura, que realmente trouxe uma contribuição no que se refere ao pensamento da geometria na composição pictórica. E aí, só para concluir essa parte, o Pedro, então, em 1929, ele recebe um grupo de dinamarqueses, dentre os quais estava Lili Eba Henriette, que viria a se tornar sua esposa. Então, eles se casam em 29 e decidem mudar-se definitivamente para o Brasil. Então, eles vão para o Brasil em 29 e aí se inicia uma nova etapa na vida dos dois. Da Lili, que também tem uma história de vida fantástica, né? E do Pedro também, porque a obra dele então sofre uma transformação quando ele chega aqui. Essa dicotomia professor-pintor, historicamente, a gente sabe que sempre o artista ele passa a se dedicar muito ao ensino e às vezes descuida um pouco da sua carreira. Eu queria que você comentasse um pouquinho, que isso é um assunto muito interessante, conceitua um pouco como foi esse movimento na vida, que foi um movimento muito importante para a invenção, sobretudo no momento onde o impressionismo vinha perdendo um pouco o seu protagonismo, e esses artistas, a partir do Fabi, surge o fauvismo, enfim. Conta um pouco para nós o que você encontrou com isso nas suas pesquisas sobre o movimento Nabi. Os artistas Nabi, eles têm uma relação muito próxima com Gauguin, principalmente Paul Serruzier. Ele vem da escola de Gauguin e da escola de Pontave. E, então, são pintores que começam a cada vez mais se interessar por essa ênfase sobre a planaridade da pintura e sobre os aspectos plásticos da pintura. Então, aquela célebre frase de Denis, de que você precisa pensar que uma pintura, antes de ser uma batalha ou uma figura, ela é, na verdade, são manchas e cores sobre o plano da tela, né? Isso é exatamente a teoria de Gauguin, né? É exatamente o que o Gauguin estava desenvolvendo, né? Essa ênfase sobre os elementos plásticos. É interessante que o Gauguin já utiliza o termo abstrato no século XIX. Existe um texto dele falando sobre a pintura Manalto Papal, O Espírito dos Mortos, né? E nessa carta, no fim, ele divide a composição desse trabalho entre os aspectos literários e os aspectos abstratos, musicais, da pintura. E então você vê que ali já estava se esboçando esse princípio, essa ênfase sobre os elementos plásticos da pintura, né? Então, os Nabis, eles vêm dessa escola de Gauguin, e isso marcou muito a obra do Pedro, porque o Pedro também tem uma ênfase sobre a planaridade na pintura dele, né? E sobre as cores aparecem por meio de divisões de grandes áreas, como uma espécie de uma tapeçaria, né? A composição, ela é dividida em grandes áreas muito bem definidas, o que tem uma relação tanto com obras
No caso do Gauguin, ele foi procurar em culturas afastadas, né, como no caso das obras do Tahiti, na cultura da Polinésia, né? E no caso, mas você, a gente poderia pensar também na própria influência do Oriente nesse tipo de pensamento, né, sobre a ênfase da planaridade da imagem. Então, os nabis, muitos deles estudaram na Academia Julian, e eles então começam a conversar sobre esses aspectos, principalmente por causa da influência do Seurat nos contatos com o Gauguin, e eles fundam então o Atelier Ranson. No começo, para ajudar o Paul Ranson, que estava com dificuldade financeira, mas ali se torna então um grupo de pesquisa e de ensino deles, né? Agora, um dado importante que não é muito assim divulgado, difundido sobre a história dos nabis, é a relação do Denis do Seurat com a escola de Beaune, um Desiderius Lenz, que é um monge beneditino, e do qual tanto Denis e Seurat e Jan Verkade, que é chamado de o discípulo holandês de Gauguin, que era um pintor holandês que teve contato com esse grupo na França. E Jan Verkade, então, o pintor que era amigo de Denis e Seurat, que decide largar tudo e seguir o caminho lá do monastério. E então, o que é pouco falado é sobre a influência da escola de Beaune no desenvolvimento das teorias de Denis Seurat sobre a geometria na pintura. E isso eu também só pude conhecer analisando os escritos do Denis e vendo um pouco dessa história, dessas viagens que eles faziam à Alemanha e desse contato próximo com a escola de Beaune, e que tem todo esse viés da geometria que certamente influenciou o Pedro, né? Então, eu acho que o que a gente percebe é que esse desenvolvimento do abstracionismo e da ênfase sobre os elementos plásticos, que vai aparecer em diversos grupos dessa época, né? Eu acho que o interessante é você perceber que isso não surge de um artista específico que tem uma ideia sobre isso. Isso, na verdade, é um movimento que já vinha sendo fomentado desde o século XIX, né? Em diversos âmbitos, né? E eu acho que cada grupo levou esse assunto, essa ênfase sobre os elementos plásticos de uma maneira, o fovismo por meio da cor e o cubismo por meio da forma. E os nabis, eu acho que eles ficam ali próximos ao simbolismo e essa ênfase sobre a planaridade, né? O Pedro, ele não se aproxima do fovismo, ele não se identifica muito, apesar da amizade com o Matisse. Pelas cartas dele, a gente vê que ele não teve muito interesse por esse grupo. Ele, na verdade, se aproxima mais dos cubistas num primeiro momento, justamente pela ênfase sobre a forma, que é algo que ele estava estudando, né? Mas realmente é inegável a influência, a presença da obra de Gauguin e dos nabis na obra do Pedro. Uma coisa, só uma curiosidade. Você lembra, recentemente, o Centro Cultural do Brasil apresenta uma exposição chamada O Triunfo da Cor. E nessa exposição, o foco principal eram os pintores nabis. Pedro retorna ao Brasil em 1929, no momento em que Linhares e Maionelli, dois expoentes do modernismo brasileiro, começam a despontar. E, em 1931, Lúcio Costa organiza o mais importante salão de arte moderna, o famoso Salão Revolucionário, né? Ou Salão dos Tenentes, né? Que eram os tenentes querendo superar os generais, que eram os pintores acadêmicos. E Pedro participa desse salão, né? E com 38 obras, não, com 21 obras, não é isso? E esse 38ª Exposição Geral de Belas Artes, ela passa a ter um protagonismo muito grande, porque dela participam todos os artistas modernos, e não era tão restrita como foi a Semana de Arte Moderna de 1922. Nessa exposição participa Tarsila, que não participou da exposição de 22, Malfatti, Romiti, Vignard,
Portinari participa como artista moderno. Ele sai de uma pintura formal, de acadêmica, que ele era um dos artistas que tiveram a sua formação na Escola Nacional de Belas Artes, e no momento em que ele retorna de Paris. E esse salão foi determinante para esses artistas modernos. Como foi a chegada do Pedro no Brasil? Realmente o Pedro ele chega então em 29 e inicialmente eles porque o Pedro tinha que cuidar de algumas coisas, algumas pendências da família, então eles permanecem de 29 a 31 em Pernambuco e depois eles então se mudam definitivamente para o Rio de Janeiro. Então Pedro ele volta para o Brasil na mesma época que o Guinhard, no mesmo ano que o Guinhard também está retornando à Europa. E, como você está colocando, de fato, ele encontra o ápice do modernismo no Rio de Janeiro, né? Então, se durante a década de 20 a gente tem São Paulo como uma referência do movimento moderno, e a partir da década de 30 a gente realmente percebe esse deslocamento das ações e dos manifestos modernistas para o Rio de Janeiro. E, de fato, o Salão de 31 é um desses marcos, né? O Pedro, quando ele chega no Rio de Janeiro, assim que ele chega, ele já é convidado pelo Paulo Bittencourt, que era diretor do jornal Correio da Manhã, para se tornar colunista do jornal, assim que ele chega. E é um trabalho que o Pedro realiza durante toda a sua vida. Durante 20 anos, ele vai escrever quase semanalmente artigos e crônicas no jornal Correio da Manhã, um material que é fantástico, porque, além de você aprender a própria história do Brasil, porque ele está comentando sobre fatos que estão acontecendo, como a construção do Palácio Capanema, ou enfim, outros marcos, né, da história do Brasil, mas também você tem acesso a essa teoria da arte que ele desenvolveu, porque ele também publicou análises de arquitetura e de pintura, problemas matemáticos que ele também publicava como se fossem enigmas que o leitor deveria tentar decifrar, né? Então, é muito interessante essa produção do Pedro. Mas aí, no caso, então, ele é convidado pelo Paulo Bittencourt e ele também é convidado pela Escola Nacional de Belas Artes para ministrar uma conferência em 31. E, então, ele ministra uma conferência chamada Ars sine scientia nihil. A arte sem conhecimento, não, a arte sem ciência não é nada. Ele retoma uma frase do arquiteto Jean Mignot, do século XIV, para fazer uma aproximação entre a pintura e a ciência. É interessante essa conferência, porque, além de ele trazer todo esse pensamento de composição que faz análises desde pinturas da antiguidade até pinturas da contemporaneidade, é interessante que é publicado um artigo no Correio da Manhã sobre a conferência e diz que Robert Prentice, que é um arquiteto escocês, ele estava presente nessa conferência e ele tinha ficado encantado. E ao fim da conferência, ele procurou o Pedro para falar como uma análise que o Pedro fazia da Gioconda durante a sua conferência havia lhe despertado para outras, para um outro olhar sobre essa pintura. E aí ele diz que ele via agora o sorriso da Mona Lisa como uma pedra que é atirada num lago, ela vai ressoando, criando uma reverberação em tudo que está à sua volta. Então, é interessante como o Pedro ele despertou esse olhar, esse outro olhar sobre esse arquiteto, que é um arquiteto muito importante aqui no Brasil, que ele é o autor da Estação Barão de Mauá, Estação da Leopoldina, no Rio de Janeiro. O edifício da Central também foi projetado por ele, e o edifício Itaoca, na Rua do Vivier, que o Pedro participou fazendo um trabalho, fazendo um projeto de decoração desse edifício, né? Todo o pórtico e aqueles padrões decorativos que pontuam o edifício Itaoca foram projetados pelo Pedro Corrêa de Araújo, em parceria com esse arquiteto. Mas, enfim, então,
o Pedro ele tem uma atuação aqui no Brasil como colunista do Correio da Manhã, como crítico de arte, que ele vai então ministrar conferências na escola, conferências no MAM, e inclusive ele vai ter, na década de 50, ele vai ter uma aproximação muito grande com o Niomar Muniz Sodré e com toda a família do MAM, vai participar de exposições, visitas guiadas, etc. E ele também foi professor no Rio de Janeiro, ele cria uma Academia dos Arcos no bairro da Lapa, em 31, e lá ele desenvolve também um trabalho importante, né, em relação ao ensino de arte das academias, dos ateliês independentes aqui no Rio de Janeiro. E, inclusive, Buller Marx foi um dos alunos do Pedro aqui no Rio de Janeiro. E em 36, ele trabalha como professor na Universidade do Distrito Federal, ao lado do Guinhard e do Portinari, Mário de Andrade, Villa-Lobos e vários outros intelectuais ligados ao modernismo. Então, você percebe um polímata que realmente teve uma atuação muito relevante aqui na primeira metade do século XX e que conseguiu realmente congregar essa arquitetura, um trabalho de decoração de edifícios, a pintura e esse trabalho de teoria da arte. A lista é imensa, eu poderia ficar aqui, né? O artista, nessa ocasião, ele era muito requisitado. Quer dizer, a burguesia tinha os artistas como aquelas pessoas que poderiam tornar as suas propriedades, enfim, as suas casas, enfim, os seus edifícios, algo mais interessante para se habitar. E uma coisa que era muito comum, vários artistas tinham os seus estúdios, os seus ateliês, os ateliês coletivos. Você vê, Guinhard tinha a Nova Flor do Abacate, né, que era um ateliê e é onde frequentou Dele Camargo, enfim, todos esses artistas, antes de Guinhard ir para Belo Horizonte, a convite de Juscelino Kubitschek, para montar a primeira escola modernista de formação modernista no Brasil. Né? E o Pedro também vai para Minas Gerais, né, nesse determinado... Você podia falar um pouco sobre esse momento? O Pedro, de fato, ele tem uma relação muito próxima com o Guinhard durante toda a sua vida. Então, eles vão participar de várias exposições juntos, inclusive, exposições. Em 1934, o Pedro funda o Clube de Arte Moderna, junto com Guinhard, Portinari, Lúcio Costa, Cícero Dias e vários outros nomes. E é interessante, você tinha mencionado o nome do Ismael Neri, que era também um pintor que está dentro desse grupo, né? O Pedro, uma das primeiras propostas do Clube de Arte Moderna é criar uma retrospectiva da obra de Ismael Neri, porque ele falece em 1934, né? E, então, esse grupo tem como um mote, né, partir dessa obra que o Ismael Neri tinha deixado, né, que foi fundamental para o modernismo brasileiro. E, então, o Pedro, ele, além desse clube, eles em 1936, como eu falei, eles trabalharam juntos na Universidade do Distrito Federal. E existe um documento interessante, que é uma carta do Guinhard para o Portinari, em que o Guinhard diz que está pensando em abandonar a Universidade do Distrito Federal por problemas com a direção. E aí, no caso, ele diz que se ele realmente sair de lá, ele aconselha, ele diz que o Pedro é a pessoa mais indicada para assumir o seu lugar lá dentro da Universidade do Distrito Federal. E ele, de fato, ele acaba saindo dessa instituição. Mas, no caso, como você colocou, o Guinhard, então, ele vai para Minas Gerais, inicia lá todo um trabalho fundamental, né, que formou Farnese, de Andrade e tantos outros artistas. Né? E o Pedro, um outro dado interessante que eu queria colocar aqui, é que o Pedro ele sempre foi um incentivador da arte moderna, ele é um entusiasta desse... que isso aparece tanto nos artigos dele,
mas também como uma peça fundamental para o desenvolvimento do IFAM, depois se tornou o IFAM, né? Esse Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico do país. Desde de 31, o Pedro já escrevia artigos falando da importância da criação de um instituto nacional que identificasse, era mais do que preservar, na verdade era um instituto que identificasse, que ajudasse a nós entendermos o que é a cultura brasileira nessa abrangência, né, de culturas indígenas e da influência da cultura afro-brasileira e etc. Então, a importância de um instituto que identificasse isso e que preservasse, né? Então, ele estava já falando do IFAM, isso em 30 e pouco. E ele foi um dos organizadores do IFAM, e inclusive ele se tornou técnico em 37, quando é fundado o IFAM, né? Então, esse trabalho que o IFAM desenvolve em Minas Gerais, eu imagino que tem uma relação com esse deslocamento do Pedro para Ouro Preto, porque o Pedro ele começa a fazer viagens constantes para Ouro Preto, a partir do fim da década de 30, início da década de 40, mesma época que o Guinhard também, né, vai para Minas Gerais. Então, imagino que eles estavam descobrindo juntos esse interior de Minas Gerais, essas cidades históricas, e o Pedro realmente fica encantado com Ouro Preto e compra um grande sobrado lá em Ouro Preto, que é o solar, o antigo Solar dos Mota, que atualmente é chamado do Solar das Lajes, no bairro das Lajes, em Ouro Preto. E então ele compra esse sobrado e transforma em um ateliê esse espaço, né? É uma outra história também fantástica. Depois da morte do Pedro, a Lili Corrêa de Araújo também ela se muda para Ouro Preto, compra também um sobrado em outra região. E transforma em um hotel, que é o Pouso do Chico Rei, que ainda existe, que é um local fantástico, né? Porque é um hotel num sobrado do século XVII, cheio de obras de arte, que é mantido pela família ainda hoje. Realmente um local que vale a pena ser conhecido, né? Ser mais estudado. E então, realmente, o Pedro e a Lili, eles acabam desenvolvendo um trabalho importante em Ouro Preto. A Lili ainda mais do que o Pedro, porque a Lili ela permanece um tempo maior e ela acaba tornando Ouro Preto como um centro de congregação de artistas e intelectuais do mundo todo, né? De Sartre, que vai para lá e etc, né? Então, Rafael, a sua tese destaca dois pontos importantes na obra do Pedro: a ciência da forma e os caracteres brasileiros. Fale um pouco mais sobre a presença desses aspectos na poética do artista. bom, a ciência da forma tem uma relação direta com a formação do Pedro, né? Como a gente conversou aqui, essa formação na Faculdade de Direito do Recife, esse estudo da filosofia e da matemática que o Pedro carrega desde lá de Pernambuco, isso ele vai levar isso para a arte por meio dos traçados reguladores. Então, a ciência da forma, em resumo, seria o universal, oral, aquilo que estaria presente desde a antiguidade e que poderia ajudar o pintor a pensar melhor o espaço da composição. Os caracteres brasileiros estão relacionados ao próprio contexto que o Pedro encontra quando ele retorna ao Brasil, né, na década de 30. E é um momento que é muito mais do que o interesse em representar uma temática local, seria, na verdade, o interesse da construção de uma imagética brasileira, um interesse que transcende a pintura, né? A gente percebe uma congregação de poetas, antropólogos, músicos, enfim, e os artistas plásticos juntos nesse grande projeto de construção da imagética brasileira. Então, o Pedro ele congrega esses dois elementos, né? A ciência da forma, o universal atemporal, com o nacionalismo brasileiro, que seria o local, aquilo que é específico de uma região e de um tempo.
Então, a obra dele, a gente poderia pensar a partir de 6 grupos de obras. Então, existem as obras ligadas à temática indígena. A gente poderia pensar nas pinturas de Cavalete Iara e Jurupari, que são representações da mitologia indígena brasileira. E também poderíamos pensar na produção de arte decorativa do Pedro, como, por exemplo, a decoração dos edifícios Itaí e Itaoca, em Copacabana, no Rio de Janeiro. É interessante destacar que no edifício Itaoca a gente tem mais do que a temática marajoara, né? A gente tem uma referência formal. A gente percebe que o projeto arquitetônico do Pedro, de decoração arquitetônica, existe uma referência à forma dos grafismos marajoaras, que a gente percebe nos padrões e com a fachada do edifício e também o arco, né, do portal desse edifício. Isso é muito significativo, porque o Pedro insiste que esse nacionalismo, esse sentimento deveria ir além da temática, deveria também captar a forma. Bom, um segundo grupo de obras do Pedro significativo, né, para a compreensão desse conjunto, são as temáticas, os trabalhos ligados à temática afro-brasileira. Então, por exemplo, a série do Jongo, que se manifesta em 2 pinturas referenciais da obra dele, e também na série de desenhos ligado ao Jongo. Então, nessa série de trabalhos, o Pedro enfatiza a questão da comunidade, da dança, da música, das cerimônias culturais, né? E eu penso muito nos artigos que o Pedro fala da importância da música brasileira e que a pintura tinha que aprender muito com a música brasileira, porque ele achava que a música estava mais avançada do que as outras artes nesse sentido do de uma arte genuinamente brasileira. Para ele, a música havia conseguido sintetizar essa forma e essa de uma maneira muito concisa e genuína, né? Então, eu vejo isso nessa série do Jongo, né? Essa homenagem que ele presta à cultura, enfim, do Jongo. E isso também vai se manifestar nas pinturas de retratos do Pedro, né? Então, e aí eu posso pensar num terceiro grupo, que são os retratos. E nesses retratos, então, ele vai retratar desde pessoas ligadas mais próximas a ele, como a própria Lili Corrêa de Araújo, né, sua esposa, até os retratos de pessoas com quem ele no bairro da Lapa, onde ele mantinha um ateliê, né? Então, no ateliê dele, ele vai retratar as mulheres da Lapa, o que remete a toda a boemia daquela época, daquele local, né? E também vai realizar uma série de retratos em escultura, que, na verdade, 2 esculturas que ele retrata e que também trazem um pouco desse universo, né? Então, a gente percebe como ele era um artista plural, né? Que trabalhava com design de objetos, arquitetura, pintura e também essas cabeças em gesso que ele esculpiu. Um quarto grupo seria as naturezas mortas, e nessa série de trabalhos eu percebo uma aproximação com a pintura metafísica de De Quirico e com a pintura surrealista de Magritte, por exemplo, né? No sentido de que há uma ênfase sobre os aspectos conceituais da imagem. E, então, são sobreposições e colagens de momentos que causam um certo estranhamento no primeiro momento. Se a gente pensar na pintura Guitarrada, por exemplo, é uma pintura que aparentemente parece uma natureza morta com elementos da cultura hispânica, mas à medida que você... Então, são montagens de tempos, de momentos diferentes, né? Uma colagem temporal que acaba introduzindo toda aquela discussão do cubismo sobre a quarta dimensão, né? A instauração do tempo na pintura. Acho que o Pedro traz muito isso com as suas naturezas mortas. Mas, no caso da Guitarrada, quando a gente começa a olhar com mais cuidado, a gente percebe como essa sobreposição de elementos aparentemente isolados, eles juntos
insinuou a figura de uma mulher, de uma figura feminina, uma figura sensual. E então é uma espécie de enigma, né, conceitual que ele propõe com esses trabalhos e que nos instiga a tentar decifrar essa imagem. E existe um quinto grupo que é ligado à temática erótica. Eu acho que esse foi o eixo explorado pelo MASP em 2017. Então, são uma série de trabalhos em que o Pedro explora essa questão do erótico. Agora, eu penso muito como há uma relação também com os vasos gregos, com um caráter quase arquétipo dessas figuras, né? Eu não vejo um naturalismo, né? Muitos desses trabalhos são simétricos. E, então, mais uma vez, eu acho que ele retoma uma tradição também da pintura, não apenas ocidental, porque no Oriente a gente tem o Tamaro e Hokusai também explorando essa temática, né? Mas eu acho que, no caso dele, é uma temática que complementa essa grande série que trata dos princípios atemporais, né, da humanidade, né? O erótico entra aí. E, por fim, a gente tem a série de pinturas de paisagens. E nessas paisagens que ele realiza aqui no Brasil, é nítido o interesse em representar a flora e a fauna brasileira. Então, são plantas, são bromélias, assim como Burle Marx, né, que foi aluno do Pedro, ele está interessado nessa exaltação, né, da natureza brasileira. E também é possível perceber uma ênfase sobre a planaridade da imagem, assim como no caso dos Nabis e da escola de paisagem ligada a Gauguin, né? Então, eu vejo essa influência no caso das paisagens do Pedro. Fala um pouco mais sobre o quadro do João, que é um quadro, como você sempre comentou, quando ele explora a cultura afrodescendente, né? E que, através da música, ele consegue fazer duas pinturas magistrais. A pintura do João foi, inclusive, a imagem que eu escolhi para a capa da tese, né? E a tese eu incluí os traçados reguladores, né? É o eixo da tese, né? Então, no caso, existem duas composições com esse tema. Uma que retrata esse ritual, essa cerimônia durante a noite. Parece que as figuras estão em volta de uma fogueira, né? E existe uma outra composição que é diurna. Nessas duas composições, o que a gente percebe é essa ênfase sobre o sentido de comunidade, né? Porque a gente percebe uma figura mais idosa, posso mostrar aqui, a gente percebe essa figura idosa aqui. Aqui você tem... aqui a gente tem uma criança aqui. Aqui uma criança. Nesse lado a gente percebe essas crianças, né? Em contraposição a essa figura idosa. Então, há muito esse senso de comunidade em todos os seus integrantes, né? Desde do músico, que toca o tambor, e os dançarinos aqui no centro. E quando eu comecei a estudar a série de desenhos do Pedro também sobre esse tema, eu percebi que havia uma relação direta entre os dançarinos que aparecem na série de desenhos e os que aparecem nessa pintura, essas figuras centrais, né? E como ele deixou muitos traçados reguladores nos desenhos, isso me ajudou diretamente a compreender a lógica geométrica presente nessas composições. É importante destacar aqui que, na tese, eu procurei não impor um traçado regulador, como muitas vezes alguns autores formalistas, eles acabam trazendo uma contribuição, um olhar pessoal, né, sobre a composição. No caso da tese, eu procurei simplesmente reforçar o que já existia ali. Então, muitas dessas grades coloridas que eu coloquei na tese são a própria grade que aparece na obra do Pedro, que eu simplesmente reforcei
e tentei entender qual era a lógica, né? E agora, no caso dos longos, curiosamente, essas duas pinturas, eu não vi uma grade de traçados reguladores, então já seria uma interpretação minha a partir dos escritos dele, né? E dos trabalhos e desses esboços que ele deixou. É, apenas na cena diurna você consegue ver uma síntese geométrica, quase como se a pintura fosse inacabada, né? Mas ainda assim, eu não diria que é um traçado regulador, seria mais uma síntese da forma mesmo. Algo que Cézanne ele já introduz, né, no fim do século XIX, e ali na primeira metade do XX, os cubistas vão retomar esse estudo, e certamente isso reverbera nas obras do Pedro. É, você estava falando dessa busca dos artistas modernista em busca de uma identidade essencialmente nacionalista. É só lembrando que Mário de Andrade, numa conversa com Vitor Brecheret, nos anos 20, ele disse que o Brecheret tinha que buscar uma escultura essencialmente nacionalista. E diz para o Brecheret buscar isso nas lendas indígenas. E é uma coisa que Brecheret vem de encontro a esse conselho de Mário de Andrade, já nos anos 50, quando ele faz as pernas, faz a Calanto de Batira, e faz uma série de obras com uma forte influência das lendas indígenas. Quer dizer, então, esse indigenismo para os pintores modernos era quase que essencial. Sim. Como é a estrutura editorial do seu livro? Tá. Então, o livro vai ser dividido em três capítulos. O primeiro, então, a gente vai ter um prefácio do crítico Jacques Lenard, que também pesquisou a obra do Pedro. Ele escreveu um artigo no catálogo do MASP, na exposição de 2017. Trouxe uma importante contribuição sobre essa relação da obra do Pedro com o balé russo. E, enfim, então ele vai escrever o prefácio. O primeiro capítulo eu vou trazer, então, essa formação do Pedro na França, a história da Academia Araújo e essa relação do Pedro com outros artistas franceses e ligados à arte moderna. O segundo capítulo é a atuação do Pedro no Brasil e toda essa confluência de intelectuais em prol da construção da imagética brasileira. E o terceiro capítulo, então, vai ser um capítulo teórico sobre a geometrização da forma, onde eu vou explicar um pouco mais sobre essa questão dos traçados reguladores e como isso aparece na teoria do Pedro. Depois a gente vai ter um caderno de imagens e uma cronologia ilustrada e, por fim, os anexos, que são documentos inéditos, como as cartas de Matisse para o Pedro, as cartas que o Pedro enviou para Maurice Denis, alguns artigos de jornal e outros documentos, fotos, etc. Outros documentos que eu acho que trazem contribuição não apenas para a história do Pedro, mas para a própria história da Escola de Paris e para a história do modernismo no Brasil. Olha, foi uma aula sobre o Pedro, apesar de já ter lido todo o seu texto em profundidade, ter revisto algumas imagens, eu fiquei bastante surpreendido com o volume de informação que surgiu a partir da sua pesquisa na França. Quer dizer, essa aproximação do Pedro, a ida dele para a Academia Ranson, geralmente os artistas brasileiros, o destino era a Academia Juliana, que era um espaço mais formal, né? Pela Academia Julian passaram todos os artistas e aqui atrás tem uma obra de Visconti, né? Colocada aí exatamente porque é uma obra que foi feita na Academia Julian na França em 1889. Né? E, Rafael, muito obrigado e as suas considerações finais, por favor. Eu gostaria de agradecer ao convite da Pinacotec e ao excelente trabalho que vocês realizam de incentivo e apoio à cultura brasileira.
né, por meio das exposições, de publicações de livros e agora esse canal no YouTube. E eu também queria aproveitar para agradecer à família Correia de Araújo, a todos esses colecionadores que realmente ajudaram cedendo documentos inéditos e informações, como no caso da Sandra Pena, que foi uma das organizadoras da exposição do Pedro em 1981, né, no MASP, Galeria Errol Flynn, enfim, Sérgio Verlan, é uma lista grande, e a você também, Max, que também é um conhecedor, né, da obra do Pedro. E eu queria concluir aqui lendo um trecho da minha tese, é um pequeno trecho, que eu acho que resume bem o sentimento dessa pesquisa, o propósito maior desse trabalho. A história elege alguns e exclui outros, o que revela a relação entre esse campo do saber e as associações de poder das sociedades. Como consequência desse fato, presenciamos imóveis a destruição de obras e monumentos de culturas subjugadas pelo poder vigente. É o caso do nosso Museu Nacional do Rio de Janeiro, mais antiga instituição científica do Brasil, que na noite de 2 de setembro de 2018 teve destruído por um incêndio quase a totalidade do seu acervo, se perdendo assim, além de objetos históricos, registros de dialetos e cantos indígenas de comunidades que já se extinguiram. Isso foi um trecho que eu preguei do próprio Museu Nacional do Rio de Janeiro. Em um processo cíclico, percebemos as mesmas culturas que ainda hoje são desvalorizadas e pensadas de maneira depreciativa, tornarem-se, na primeira metade do século XX, o símbolo da nação. Tais culturas foram o motor da Escola de Paris e, consequentemente, da arte moderna internacional. Na obra de Pedro Luiz Corrêa de Araújo, as culturas afro-brasileiras e indígenas aparecem como símbolo da nação brasileira, exaltadas por meio da representação de temas da arte marajoara, do samba e do jongo. Hoje, 64 anos depois da morte de Pedro Corrêa de Araújo, é inevitável a constatação das contradições presentes entre a produção e a fala de sua geração, a presença de um olhar europeizado sobre o Brasil, sobre índios, negros e mulheres, é um paradoxo insuperável para o colonizado. O intercâmbio de culturas e a interdisciplinaridade moveu poetas, pintores, escultores, arquitetos, músicos e toda sorte de artistas de classes sociais diferentes, diversas etnias, negros, judeus, italianos, mexicanos, brasileiros, espanhóis, portugueses, romenos, búlgaros, russos, alemães, americanos, franceses, todos contribuindo, cada qual com sua semente, assim como pássaros em migração. Araújo, fruto dessa confluência cultural, pensava a arte brasileira em um paradoxo olhar universalista com viés nacionalista, pois o artista em si é o todo universal, o cosmos, e ao mesmo tempo fruto de sua cultura, microcosmo. A obra de arte, portanto, carrega em sua opinião esses dois aspectos que são indissociáveis. Nela tudo vive e permanece, o ser de hoje, o ser de ontem, porque o que se percebe no passado está carregado de presente, como conexões mágicas e astrais, como Pedro gostava de dizer. A obra de arte é, em síntese, o resultado dessa totalidade. Eu concluo aqui, então, com uma citação do próprio Pedro Corrêa de Araújo, uma frase que foi publicada no jornal Correio da Manhã, em 1935. A obra de arte é um cosmos. A arte é a expressão humana da harmonia do mundo, a sublimação da realidade. Assim, a arte é a beleza do mundo caracterizado. O artista dá à sua obra o interesse da vida que ele vive. A obra, na sua criação, é cada vez mais moderna. Não há progresso, só há variedade. Excelente, muito obrigado. Obrigado, Max.